Vamos até às 8h40 da manhã, sem intervalo comercial. Olha, um homem com um passado criminal não aceitou a abordagem da polícia e confrontou com militares do batalhão de giro. Os cavaleiros de aço da PM de Goiás foram recebidos com tiros. Dá para acreditar nisso, gente? Quem vai conversar com a gente sobre esse caso é o tenente Cleiton Vieira, que está aqui conosco. Tenente, bom dia. Conta para a gente como é que tudo começou. Bom dia, Manuela. Equipe de giro em moto patrulhamento tático aí pelo setor Jardim São José visualizou um indivíduo em atitude suspeita na porta de uma residência. Foi tentada a abordagem, ele evadiu para o interior da residência e já evadiu trocando tiro com a polícia. Houve o confronto policial, esse indivíduo foi alvejado, foi acionado socorro médico, constatado o óbito depois, e dentro da residência foi encontrado um veículo produto de roubo. Ô, tenente, eu disse aqui na hora que eu estava chamando a notícia de que ele tinha um passado já ali, né? Uma extensa ficha. Alguns dos crimes que ele cometeu, o senhor consegue elencar aqui pra gente? Esse indivíduo aí é de alta periculosidade, constava aí na sua ficha criminal aí duas passagens pelo crime de roubo e uma passagem pelo crime de homicídio. Ele portava uma tornozeleira eletrônica, porém a mesma estava desativada. Então ele encontrava-se foragido da justiça também. Imagina só, gente, passagem por homicídio, roubo, usava tornozeleira, mas estava desativada. E aí quer continuar ali, ó, livremente, a hora que a polícia chega, porque eu já falei para vocês aqui, telespectador. A polícia tem faro, não adianta o bandido achar que está levando a vantagem, a polícia tem faro. Sentiu ali alguma coisa de estranho, percebeu uma atitude diferente, chegou para abordar. O cara recebe a polícia com um tiro. Tá achando que a polícia vai dar abraço de volta? É claro que a polícia vai revidar, gente. Aí, na hora que entraram na casa, tinha um veículo que era produto de roubo. Ô, tenente, ele morava sozinho? Tinha mais alguém nessa casa com ele? No momento da abordagem, tinha só ele na residência. Porém, pelas características do local lá, percebi-se que outras pessoas moravam também na residência. E a polícia chegou a falar com a vizinhança para saber se nessa casa ele tinha alguma movimentação, se eles praticavam algum outro tipo de crime nessa casa, como, por exemplo, tráfico de drogas? Foi feita uma entrevista com alguns vizinhos lá e eles falaram que percebeu alguma movimentação estranha na residência no decorrer do dia. E aí não adianta, né, gente? Por isso que eu digo sempre para você, telespectador, percebeu uma movimentação estranha, mudou para cá um vizinho e esse vizinho é estranho, não é bisbilhotar a vida do vizinho não, tá, gente? Não tá falando para você parar de ter ocupação nisso. Se você não tem ocupação também, vai limpar a casa, não vai ficar bisbilhotando não. Mas percebeu que tá estranho, toda hora para um carro na porta, toda hora tem um entra e sai, é uma gritaria, é sabe, uma coisa, a gente sabe quando é estranho. Quem é cidadão de bem, sabe quando o negócio está fora ali do que é normal. Entre em contato com a polícia, faça sua denúncia anônima. Você pode fazer sua denúncia anônima para a Polícia Militar, para a Polícia Civil, 190, 197, e a polícia vai investigar. Ó, eu tô achando que tem alguma coisa estranha no endereço X, não fala quem foi, a polícia não vai falar. E você vai colaborar com o trabalho da polícia. Nesse caso, vocês viram o tenente falando. Quando conversaram com os vizinhos disseram que tinha algo de fato estranho, só que ninguém tinha feito a denúncia ainda. Ô, tenente, o senhor acredita que ele agia sozinho ou mais pessoas agiam com ele? E claro, né, depois de uma investigação também, outras pessoas podem ser presas. A gente acredita que outras pessoas agiam com ele ali naquela residência, né? Tá vendo? Não adianta, não age sozinho, né? A casa caiu pra ele, vai cair pra outras pessoas também. Tenente Cleiton, muito obrigada, viu, pela participação. Parabéns pelo trabalho de vocês, que todos os dias, a gente sabe, né? Saem de casa, vestem as fardas de vocês, pra poder proteger a população, colocando muitas vezes a vida de vocês em risco, né? Como serem recebidos com tiros pelo bandido. Então a gente agradece imensamente essa dedicação de vocês, viu? Obrigado, mano. Obrigada, bom trabalho, bom retinho de semana pra vocês.